Fica aqui, irmão. Tá, eu vou lá. A gente vai girando. Vai ficar aí na frente, a gente faz aqui. Faz pose? Não sei. Gente, estamos chegando aqui, ó, esse aqui é o Make Nós! E nós estamos numa semana muito bombástica com várias notícias legais. E nós estamos também mais leves. Estamos mais... Sem 120 quilos. 120 quilos. Emagrecemos. É, moleque, você tá nadão, é. 120 tem o eu. Então fudeu, então. Vamos parar de falar de peso só com a gente. É, mas explicando aqui, pra quem que acompanha o Make Nós, hoje nós estamos. O Unânime não está presente, porque ele teve uma pequena. Travou as costas, tá andando assim, ó. Bem, então vamos continuar. Você quer que eu comece? Eu não sei se você quer que eu comece. Eu não quero que vocês achem que eu pego no pé de quem faz funk, né? Até porque o cara falou que ela é pop. Ela é funk, né? Então. Mas, uma música que quase não tocou no carnaval. Não. Você partiu meu coração. Ah, coração. Enfim. Hoje essa música, que é a parceria do Nego do Borel com a Anitta e o Wesley Safadão, entra no top 15 do iTunes da Argentina. Nossa. Ó, pra quem não assistiu, assiste o último vídeo que a gente lançou semana passada e veja como se faz uma parada de sucesso brasileiro. Mas é o seguinte, cara, porque aqui no Brasil eles já são top 10, top 5, aliás, no iTunes. E no carnaval, cara, pasmem, eles tiveram 20 milhões de acesso no videoclipe no YouTube. Que demais! Ai, que delícia! E a Samara e Simaraia? Ah, não, de novo não, velho. Isso é maravilhoso. Essas minas, que eu descobri o nome. Ah, descobri o nome. O primeiro nome é o. Eu não lembro só o primeiro. Simone. Simone e Simaria. Simaria. E é o nome dela, Simaria. Mano. Simaria. Cara, é o nome dela. É quase. Se você não entendeu também o porquê disso, assiste o vídeo passado, tiveram, você vai entender. Eles tiveram 40, com o vídeo com a Anitta lá, elas tiveram 40 milhões. De acesso, se eu não me engano. 40 milhões. E elas fizeram no show uma gravação do Malandramente. Você imagina que beleza. É, mas olha, a Anitta, ela tá com tudo também, porque todos os vídeos que ela tá lançando, ela tá dando sucesso. Até comparar ela. Ela tá bem, ela tá bem. Eu vi uma notícia num portal aí que compararam ela com o Evaldo do Castelo de Nossa. Não, teve Léo Dias, acho que ele é um repórter, não sei. Ele ficou putão, porque não chamaram ela pro Rock in Rio e ela precisa ir pro game. Aí o Rock in Rio, o evento, eles falaram que ela não, ela é uma cantora de funk. Aí ele falou, não, ela é uma cantora pop e tal. Então, qual é o nome do evento? Ó, Rock in Rio. Primeiro que eu já vou fazer minha declaração aqui pra vocês. Que rock. Esse aqui é meu protesto. Protesto. Rock in Rio é rock. Rock! Eu já disse a você. No Rio. Rio. Ele começou rock. De uma forma, ele deveria rock. Estar de outra. Apesar que hoje ele já não é mais o rock. Ele já virou. Até que abriu outros palcos. Né? Agora tem lá. Tem axé, tem pagode, agora tem tudo. Mas isso é ruim para a cultura rock and roll no país. Mas enfim, também. A notícia diz que ela ainda tá buscando, a música tá buscando ser top 5 ou até top 1 na Argentina. Então eles estão em fase de crescimento lá na Argentina. Ela consegue fazer crescer muitas coisas, né? Mas de certa forma, a gente não pode descartar que é uma música cultura brasileira. Sim. De certa forma, a cultura brasileira tá se expandindo, né? Tudo bem que é pra um argentino, enfim, não tem problema, mas tá crescendo. Brasil, né? Argentino, é que na verdade tem que mandar... Cada música tem seu público. Eu vou ser sincero, quem gosta... Tudo que é ruim a gente manda pra Argentina, a gente. Mas vamos para a próxima notícia. Egira! Egira! É, agora. Não, o demônio não precisa do dedão! Nossa! Eu tô te quebrando! Você imagina um cara desse todo pisar bonito. No dedo desse? Tu subiu de boa, dedinho! Dedão! Pra essa cabeça de uma alicate! Vamos para a próxima notícia. Next. Isso, tá vendo, produção? Você que quer fazer vídeo para o YouTube, por gentileza, tenha uma memória um pouquinho melhor. Não faça que nem esse senhor aqui.
Porque ele tá... Ele não lembra das coisas. Eu só preciso rever. Esqueceu a matéria e tá pesquisando. Ah, moleque! Voltamos para a segunda notícia do dia. Você também deve estar se perguntando por que nós estamos nesse cenário, cenário novo. Aqui, pra você que não conhece, é o QG do Clubinho. Esse é o verdadeiro QG. Esse é o verdadeiro QG, lá tá? Lá no estúdio Toca Fumar, gente. Lá no nosso estúdio onde a gente grava. Porém, como o Nereu passou mal lá, a parada diante das costas com um cara muito pesado, não deu. ele foi fazer baliza na gôndola do supermercado do Porto dele e travou. Enfim, e nós estamos gravando aqui hoje, tá? Vamos lá. Terceira notícia de hoje, segunda notícia de hoje. É, cada hora ele aumenta mais isso. Porque é uma boa notícia também, né, galera? É verdade, pô, isso é verdade. Nada mais, nada menos que a Rihanna recebe o prêmio de ativista do ano de uma das maiores universidades. Adivinha qual? Harvard! Então, galera, para você poder entender melhor essa notícia, a Rihanna, mesmo sem diploma algum, tá? Ela fez questão de deixar isso bem claro no discurso dela. Ela recebeu o prêmio de ativista do ano por desenvolver alguns projetos sociais humanitários. Certo. Entre alguns deles que se destacam seriam o projeto do câncer de mama. Ela criou um setor dentro do Hospital da Rainha Elizabeth. São Bernardo. Ai, gente, a pressão demais. Em Barbados. Barbados. Nossa, Barbados. Que olha onde ela criou, olha. Olha a maldade. Eu tô tentando chegar nele, Daniel. Você viu que dos outros eu era. Um dia. E o legal, cara, porque assim, essa notícia? Geralmente a gente traz umas notícias mais polêmicas e tal. Essa notícia ela tem uma grande relevância porque, pô, se trata de uma celebridade, uma pessoa que faz o bem ao próximo, ela ilustra em uma das suas frases, que é que você não precisa ser rico para ajudar alguém. E isso é uma filosofia do Clubinho, que é ajudar o próximo, certo? Então assim, você que tá assistindo a gente aí, pô, faça o bem ao seu próximo, faça bem a galera que corre com você, aos seus amigos, ou até a quem você não conheça principalmente, né? E é isso, vamos que vamos, moleque. Vem com a gente, quero ver geral virar. Não é só no funk, mas sabe todos também, né? Joga pra pular. Tô de boa, hein? Não, tio. Tudo bem? Você não é da época do bonde do Tigrão? Se você não é... Tô controlado de piada hoje, né? Vocês me mandaram duas vezes no vídeo já que vocês me xingam de... Ah, mas é engraçado. Gente! Tá calmo, os caras querem me dançar. Ele achou ruim a piadinha. Minhas piadas são boas. Agora nós vamos para a terceira notícia do dia, que mas essa é, na verdade é mais um... Na conta do limão seria oitavo. Oh. É a segunda vez hoje que o senhor vai apita na gravação. Ops! É que tava no modo avião, a gente tirou de modo avião. Foi mal. Ops. Mas vamos lá, a terceira notícia, que na verdade não é uma notícia, mas é uma forma de informação pra galera que gosta de música, todo mundo que assiste ao canal sabe que o Clubinho é baseado, a plataforma Clubinho, é baseado em música. Ele não aguentou, ele baseado, foi mal, desculpa cortar aí. Agora que eu entendi. Passar largadinha. É baseado no... Música, arte e atitude. E calor. Demais. Caralho. A Levis Music, que é uma plataforma de música que trabalha com várias músicas desde 2007, já lançou Cine, Manu Magalhães, e entre outras, legal. Drive, outras bandas nacionais que tiveram uma repercussão legal. Eles estão fazendo um concurso para bandas que não tem condições. Bandas. E... Vamos para a pergunta. É o concurso de bandas no Brasil. Brasil tem super bandas. Então só um concurso de banda para bandas de São Paulo e Rio de Janeiro. Você que tem uma banda em São Paulo e Rio de Janeiro, você pode se inscrever no site da organização, deixar ali embaixo. Mas é Casa Leve, se inscreve, que é uma oportunidade bacana. E a gente vai despedindo esse nosso episódio, que é vocês conheceram o nosso QG. QG. E aproveitando a oportunidade que nós estamos gravando no QG, vamos deixar um desafio aqui. Não, deixa um desafio. Vê uma dose de tequila. Não. Uma bebida. Que pena. Depois, catuaba. Se você quer conhecer o nosso QG,
Deixa aí nos comentários, deixa o seu like. Se a galera tiver aí pelo menos que, uns 200? 200 likes. Não, mil, velho. Mil. Ah, você tá. Nem pra mim, nem pra você. 500 likes e a gente faz o vídeo do QG. Pra vocês conhecerem toda a nossa estrutura aqui, a gente faz um vídeo legal pra vocês aí. E não é só do QG. Você também pode indicar algum vídeo, algum. O que, que você quer que o Clubinho traga pra vocês? Vocês também podem deixar aí embaixo. Fica bom, galera. Então, curtam o nosso. Nosso vídeo que está aí embaixo, dê o seu joinha, que isso vai ajudar a gente a continuar. Inscreva-se no nosso canal, que bom, também você vai receber em primeira mão tudo. E esse aqui foi o nosso make. Nós! Valeu, galera! É nóis! Se der os likes, meu comeu o seu, tá bom. Se der mil, meu comeu o seu. Se der mil, comeu o seu, eu vou pro ar-condicionado, que olha, não dá. Vamos pedir pra galera.